eu vou encaixar aqui na beira do Becker, tá? Aqui tá a glândula de veneno, Onde atrás elas dos estão? olhos. Atrás dos olhos. Atrás dos olhos, tá? A gente faz uma pressão leve aqui na frente, empurrando o veneno pra frente e vai. Aqui, isso quando Tem ocorre a que mordida, saber ela acaba pressionando músculo. exatamente. Ela mesma é um movimento voluntário ou involuntário a pressão O do. que acontece? Porque é um músculo pressionando a glândula, certo? Exatamente, exatamente isso. E ela já tem embaixo, se uma dessas presas quebrar, já vem outra na Já. sequência, né? Já Dentro tem outra ali da embaixo. bainha deve Sempre tem ter já mais uma alguma. reserva. É, fica aqui em cima, tá? E essa bainha serve para proteger mesmo o Para dente. proteger, para o animal também não furar a boca o tempo todo. Ela recobre o dente, tá? Quando ela fecha a boca, vai para o. Aqui é um pouco da peçonha dela Tá, já. então isso é o que deu de peçonha. Desse indivíduo aí. Isso você vai tirar a água, vamos dizer assim. Isso, ele vai ser Liofilizado significa cristalizado. Liofilizado vai cristalizado. virar um pó. Cristalizado ele vai ficar seco como se fosse um açúcar. Mas por quê? Você tirou os líquidos. Exatamente, exatamente. Ele vai para Ficou uma só a cúpula. proteína concentrada mesmo ali. Não, fica todos os componentes desidratados. Tá, ok. Agora, isso aqui vai dar quanto em termos de peso? Olha, normalmente Quantas serpentes você precisa para dar um um grama grama de. de Quantas veneno. serpentes você precisa. Isso varia muito. Por exemplo, com 3, 4 exemplares desse, eu tiro 1 grama de veneno seco. Animais menores, tem que precisar de 20, entendeu? Isso varia muito. Tem exemplar aqui nosso que um faz 600 miligramas, um pouco mais de 1 miligrama de Agora, veneno. quando o cara vem aqui, não é que ele pega, ele precisa de um monte. Ele consegue. Que esse negócio de sintetizar, por exemplo? Ele consegue a partir hoje a gente não consegue recriar essa Os toxina, esses componentes componentes conseguem, mas de uma fica forma muito artificial? caro. Ah, fica caro. Fica Nossa. muito caro e também não fica tão bom.